Na minha época eu não sei. Mais... Tá vendo? Agora, ó, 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 não, então, ó. Agora, ó, se você dissoa ela. Cadê ele? Você dá um sustenidinho. Carregando o instrumento. Tava preso, tá vendo? Ai, ai, ai. Olha o fio. Deixa pra ligar. Olha lá, hein? Vai chegar. Tá chegando. Vai. Legal, chegou. Olha o número. Mostra o Brasil. Mostra onde a gente tá. A gente tá aqui. Eu colocado em quarentena, mas aqui tem um. Edu, vai pular. Daqui do lado. Segura. Eu não filmei, fiquei preocupada. Capotou. Programador. Arthur! Metade do teclado do mundo.